É menos, é, pesado. é menos pesado. Aí tu foi fazer o que depois? Não, e depois é, é, eu resolvi sair. Aí depois a gente foi viajar, passamos dois meses viajando, conhecemos vários países, dez países em dois meses. Nossa. Fizemos viagens assim. E... e ele trabalha com o quê? Que eu tra... é curioso aqui. Ah. Ele trabalha em banco é, online, né? Banco tipo assim remotamente é, quer é, dizer. Remotamente, ele trabalha em home é, office. É, isso. Uhum. É. Então ele tem essa. O que é que ele faz? Ele é analista. Do, do, do banco, né? do é. sistema do banco. Uhum. É. Ah, ele trabalha com UTI? É. Isso. Então a gente tem essa flexibilidade de, de viajar e. E aí a gente foi. Mas aí quando voltava para casa eu, eu ficava, só pensava na minha loja, só pensava uhum. no comércio que eu, que eu gosto, né? Sempre fiz isso. E aí eu, eu ficava um pouco triste, porque eu, eu fazia tudo, mas eu queria meu trabalho, meu comércio, uhum. né? E aí, minha intenção também é poder gerar empregos também para as pessoas. E como eu tive a oportunidade de ver de perto a luta de house clean, de pessoas uhum. que vêm para Salt outlet, trabalham tanto assim, e chega aqui sem uma oportunidade, né? Uhum. Então, assim, meu sonho é, é chegar aqui também para. Assim como Deus né, permitiu que eu encontrasse alguém que me acolhesse, que me ajudasse quando eu cheguei, eu quero fazer isso também para outras pessoas. Então, meu objetivo de abrir minha loja, de ter meu comércio, é justamente também para acolher outras pessoas, né? Minha loja hoje eu, eu vejo que se tornou um ponto de apoio, pessoas que chegam sem assim é uma referência para eles procurarem informações e assim tem sido maravilhoso. Então peraí calma, vamos voltar na loja então. Uhum. Aí você voltou das viagens e aí você falou quero ter uma loja como foi isso é eu fiquei pensando é, no que eu poderia fazer é, aqui né uhum. e aí é, tudo aqui é, é, é em todo lugar é muita coisa parecida né o comércio de imóveis aqui já é muito grande já então assim eu queria algo diferente e como eu cresci dormindo de rede vendendo rede então assim para mim seria uma oportunidade assim de estar tá trazendo algo diferente né? E bem especial. Aqui já existe uhum. rede. Que chama hammock. É, já existe, uhum. mas não, não... assim é diferente. É diferente, eles trazem... As que não são fabricadas aqui, eles trazem de outros países, como Colômbia, Venezuela, mas assim... É, são, as suas são diferentes. As minhas são diferentes. Então, pra... então peraí, vamos voltar. Daí você, fala assim, pra... Daí você falou o teu marido, vamos. A gente, ah, pro sal, vamos chamar o marido de sal, uhum. que é o melhor. Aí você falou pro pessoal, ah, sal, eu queria abrir uma loja. É, ele sempre soube disso, uhum. né? Sempre soube que meu sonho era esse. E aí eu, um certo dia, ele falou assim: ok, vamos realizar seu sonho, vamos abrir sua loja. E daí aonde? Como eu, você eu... foi buscar ponto, essas coisas? Então, a gente pesquisou bastante ponto, mas era, achei. Era difícil de encontrar a localização, assim, que a gente pudesse. Pensar, nossa, que é um lugar estratégico, que é um lugar legal. Uhum. Então, por essa indecisão, esse medo de não dar de não no seu lugar certo, a gente optou é, procurar no shopping, uhum. porque também nós não tínhamos que alugar por assim um contrato de um ano só, então era Ah, no shopping é contrato anual? É um contrato anual. Uhum. Então assim, a gente achou que seria mais interessante porque caso a gente precisasse mudar, não, não tinha tanta burocracia. Entendi. Daí você foi no Florida Mall? É, aí você... eu fui no uhum. Florida Mall, pesquisei, procurei lá na nas informações, eles deram informações para mandar um e-mail, mas eu resolvi ser mais ousada. Eu fui direto no, no office e uhum. falei direto com, com com a gerente, né? E aí consegui o contato e ela me deu todas as informações necessárias e em três meses eu consegui abrir a loja. A, abriu o alugar? A lugar, abri a loja a, em três meses. Você... Do dia que eu cheguei até a mercadoria estar tá aqui. Uhum. Foi três meses. E essas mercadorias você já conhece? Você já tinha os contatos do Brasil? Sim, sim, eu já vendi isso no Brasil uhum. a vida toda, mais de 30 anos trabalhando com esse mesmo, com esses esse mesmo segmento. Então, assim, as, a maioria das lojas, é interessante, a maioria das empresas que eu busquei no Brasil, que eu já trabalhava lá, hum. não faziam importação, não estavam prontas para fazer importação. E como foi para você trazer né? esse povo? Então, essas assim, coisas. essas duas empresas que eu mais queria uhum. já estavam prontas, uhum. porém não tinha ninguém aqui ainda para no, representar. Nos, e aí, eles abraçaram a causa junto comigo, acreditar no meu projeto. São empresas grandes. São empresas grandes, com mais de 40 anos no mercado. Que legal! É. E aí, uma das empresas que a gente representa aqui, que é a empresa de redes, tem mais de 40 anos no mercado brasileiro e tem 350 famílias trabalhando nesse projeto. Então é Uau. a coisa mais linda esse projeto, é um projeto familiar, né? Que eles fazem desde a plantação do algodão, e nós temos Uau. o algodão especial que é lá na Paraíba, que já nasce colorido, uma, um, um algodão que já nasce marrom. Uhum. Então assim, nós temos muitas peças feitas desse algodão, que é 100% natural a cor. As peças que você fala são as redes? As redes, almofadas, mantas, chales. Ah, você é, tem mas só rede? Não é só rede. É decoração né, de living area, né, uhum. para sofá, camas. E, e quando foi a inauguração? Faz pouco tempo, né? Então a inauguração foi dia 15 de novembro de né, 2023. Do, de 2023. É. é um bebezinho ainda. E como está é. sendo a aceitação? Como que você está divulgando isso? Então nós estamos divulgando no Google, né? Que aqui é muito importante Sim, uhum. isso. Nós estamos nas redes sociais, como Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn. E agora estamos aqui no podcast. Um canal do, no canal perguntas, É uhum. que aqui é muito importante Sim. também. Então e, e divulgando também amigos, né? Grupos e tudo. E lá no que... shopping? Quando as pessoas lá no, no lá no Florida Mall, no shopping, quando as pessoas vão e olha, entra na loja. Como, qual é o nome da loja? Eu tenho aqui. Qual que é o nome? É Brasil N, Decor. NS Brasil Decor. O que que é o NS? NS Norley de Sale. Norley Sale. <laughs> é, Norley de Sale. É. Brasil Decor. Brasil, Brasil Decor. Eu vou mostrar para vocês aqui. Deixa eu colocar bem grande aqui. Que <laughs> eu tô com um cartãozinho bem bonito. O cartão ainda aqui, Obrigada. ó. Obrigada. Uhum. Aqui, ó. Brasil Decor. É. Like NS, Brasil, Brasil decor. decor. Bad, é. Bad and Living. Living, é. Uhum que significa cama mesa e área e, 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 isso, e né? living area é, né isso uhum. é. bem, bem e aí as pessoas entram o que que elas perguntam olha que que... Ah. é tão interessante que a loja ficou modesta pata a loja ficou muito linda sabe e incrível que não teve arquiteto não teve foi tudo da tua foi cabeça foi tudo eu que fiz junto com meu esposo uhum. né enquanto a gente providenciava a vinda de, que veio a mercadoria veio de navio, né? Uhum. E passou 30 dias para chegar. Uhum. Então assim, enquanto a gente plan, é, a gente é, decidiu encontrou o local, já fizemos o pedido da mercadoria e prontamente eles enviaram tudo para a gente. E enquanto a mercadoria estava no processo, né, para chegar até aqui, nós estávamos trabalhando internamente para deixar tudo bonitinho. bonitinho. E aí é interessante que até as crianças passam assim na frente, sabe, puxando os pais para ver a loja, sabe? Que a loja ficou muito bonita, muito encantadora assim. Uhum. Parece que você tá entrando dentro da sua casa, sabe? Então, assim, esse era, era, essa era a, a, ideia, a, a mesmo. ideia, que é um borro chique, uhum. né? que é uma, uma mistura de, de artesanatos, prêmio, com o, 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 a, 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 o produto mais fino também. Uhum. Né? Então, assim, se, se adaptar... É uma loja, uma loja chique. Olha, eu eu vi eu... as fotos, bem bonita, bem bonita. <laughs> vamos dizer que é uma loja confortável, Confortável, é né? uma loja que de, é, faz com que a pessoa se sinta realmente em casa, né? Agora, como que? Então vamos lá, as pessoas entram, elas falam, ah. Todo mundo fica impressionado com a qualidade, com, a qualidade. com o produto. Eles sentam também. na rede? Sim, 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 sentam, deitam. <laughs> e yeah, yeah. eu botei uma rede na frente da loja, então todo mundo que passa pelo shopping Senta na rede, deita na rede. Tem pessoas que vêm do hotel assim, chega de viagem, até dá um cochilo lá na rede. Mentira, pô, afogado é. também, né? Mas fazer o quê, né? Assim, tem que fazer isso, né? Marketing. É, é o uma... e, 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 e como que está sendo a aceitação? Estão comprando, não estão comprando? Estão comprando. Hum. Inclusive, nossos produtos, eles não são disponíveis em toda parte do Brasil, uhum. né? Por serem feitos lá no interior da Paraíba. Hoje em dia, já com essas feiras que tem, né? Uhum. A gente já, ele já consegue distribuir para todo o Brasil. Porém, ainda não é um produto muito. É... Não é em todo estado do Brasil que já tem. Uhum. É, então, muitos brasileiros que vêm pra cá, que vê a rede, eu vendo pra brasileiro levar de volta pro Brasil. De volta pro Brasil. Para o Brasil. Porque não tem. Porque não tem, né? Porque é bem diferente o produto. Eu escolhi realmente o prêmio mesmo, um produto mais. E você sabe o que você tá falando? Uhum. E antes de você falar isso. Gente, eu tô, eu tô conhecendo a. Norleide. Eu escrevi aqui, ó, eu ia dar uma olhadinha assim, até tá, que eu ia desenvolver que eu a Norleide aqui, ó. E eu tô conhecendo a Norlade agora pessoalmente com vocês. Você falando, porque aqui, ó, o Florida Mall, que é o shopping próximo aqui a nós, ele é um shopping de turista, Isso. praticamente. É né? claro uhum. que tem ou tem as pessoas locais, mas são mais turistas Isso. do que. Agora, o que eu tava pensando, que você não fez ainda, porque a rede, ela não é. Deixa eu colocar você na tela, pronto. A rede, ela não é tão pequena. Não. para dobrar e colocar e numa é malinha. e é pesada. É, uh -huh. Então o que, que nós vamos fazer? vamos precisar fazer se você não fez? Olha aí, nós, né? uh -huh. o nosso que o que nós vamos precisar fazer se você não fez ainda? Eu tô buscando parceiro, hein? <laughs> uma, precisar saber quanto custa uma média uh -huh. para enviar pelo correio. Por quê? Porque às vezes o turista vai olhar, vai falar, putz, adorei, só que não dá para levar. Aí você vai falar, não se preocupa, porque nós mandamos. Quando você vai chegar em casa, ah, você chega daqui 3, 4 dias, em 3, 4 dias você vai chegar e a tua redinha vai estar lá na frente da sua uhum. casa esperando você. É. Isso é bem interessante. Você já pensou nisso ou não? não, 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 tinha só, pensado. não só pensei ah, como já fiz. Ah, já fiz. Ah, eu vendo aqui, mas eu não mando daqui. Fa... Para quem está no Brasil, quem tá no, no Brasil, Brasil, eu peço direto para fazer que entrega lá na casa. Mas estou falando, cliente. mas para quem está aqui nos Estados Unidos também. Então, mas eu tô falando, se o cliente tá aqui e compra aqui, hum. aí eu, eu mando entregar pra ele ele, ele. ele compra aqui na minha loja, uhum. mas ele recebe lá no Brasil, eu não preciso fazer a importação. Eu compro na fábrica e mando direto pra ele Eu tô falando o americano. Ou ah, o ou, americano, ou brasileiro que mora aqui nos Estados Unidos, em outro, outro lugar. Aqui eu já, a gente já entrega pra Califórnia, Canadá. Ah, tu já entrega já tá, já, já. tá tudo certinho. Ah, eu pensei que tinha achado, descobrido o ouro. Aqui, ó. Hum. Não, mas é por causa que é. quem está passeando não cabe no, na, é claro, na, na mala. É claro, nós entregamos para qualquer lugar dos Estados Unidos gratuitamente, não cobramos Mentira. frete, nenhum produto nosso nós cobramos frete para entregar nos Estados Unidos. E é. tem o website que eu consigo ver tudo? Tem o website, tem o Instagram. Nós você vamos pode... deixar tudo aqui na descrição para é. vocês olharem. Pode comprar pelo website, pode comprar pelo Instagram, pode comprar pelo Facebook, pelo WhatsApp. Só não compra quem não quer. Só não compra quem não quer. E os preços são competitivos <laughs> ou são caros? Não, não são caros, porque nós. A princípio, nós sabemos que nós estamos chegando com um produto novo. Então, uhum. assim, nós não podemos também, nós não queremos exagerar muito, exagerar né? muito uhum. porque a nossa função aqui também é ajudar as famílias e, e ter um, um produto é, acessível para as uhum. pessoas. Né? Então, assim, quando você chega com um produto que você quer introduzir no mercado, eu acho que a intenção não é ganhar rios de dinheiro porque o produto é único. Uhum. E sim você poder proporcionar para as pessoas um produto de qualidade Até com para as pessoas conhecerem né as pessoas conhecer nossa cultura né e você vende também aquele pau da rede Vem... pau da rede como é que é o nome daquilo stands stands que você quer... É. Pra... porque na minha na minha época melhor na minha casa no brasil tem um, um, um gancho isso. de um lado da parede, outro lado isso. da parede, a gente é. coloca a rede. Aqui Aqui não tem nós isso. não temos paredes não né? nem de. Não temos nem parede que aguenta, a gente. Né? É. Uhum. Nós não temos paredes de concreto. É muito difícil. Hoje já tem, porque alguns brasileiros já fazem uhum. isso. né Mas é mais difícil. assim Normalmente. não, não E aquele tem. stand aguenta, tipo assim, balançar, aguenta. assim? aguenta e é, Não vira? No... 450 pontos. Nossa, é. são 200 quilos praticamente. 200 quilos é. Uhum. Por isso que é bem resistente e, e os estantes são de madeiras assim 100% madeira, né, de qualidade. Então os estantes podem pode ficar tanto fora como dentro de casa. Ah, pode colocar no pátio, pode, perto da piscina, sim. Pode, assim? pode, As nossas redes nós não recomendamos no o momento. Deixar no. Deixar no... Ao Mas ar o estante pode. O estante pode. Uhum. E as redes também não precisa também. Ah, usou agora tem que correr e botar não não é nessa, não é assim mas, mas evitar é, né evitar porque é fibra natural então assim para você proteger e ter um cuidado mais especial a gente recomenda que nossa faz que sempre que eu não dentro de que... uma rede mas é, você vai ganhar uma de presente para Olha aqui que <laughs> ao, vivo, ao, ao vivo, ao vivo. Ao vivo não tem como correr, gente. Eu vou mostrar para vocês. Pois hum. é. Então, é... e nós temos as, as nossas redes, nós temos a rede que recebeu o prêmio da UNESCO como a melhor Mentira, rede Mentira, que legal. É. E como que é a melhor rede? Qual que é a diferença uhum. da, da nossa rede brasileira ou da tua rede com as redes daqui dos Estados Unidos, por exemplo? Olha, eu consigo dizer a diferença inclusive do Brasil porque do Brasil é como você falou não são né? todas que são iguais o Brasil a cidade de São Bento na Paraíba é conhecida como a capital mundial das redes mundial então assim, mundial. Então, assim é, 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 lá o, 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 o trabalho o, o comércio gira em torno de redes né então uhum. eu falo redes mas é mantas e, uhum. e almofadas e tudo então o nosso nosso algodão é, é de muita Qualidade, qualidade é então aí já começa o diferencial né então assim nós temos uma rede que é feita com uma tesselagem manual então assim a diferença é muito grande da, é a nítida. resistência né então a, as nossas redes são todas feitas artesanalmente são feitas por é, também com algodão, o colorido e o algodão branco e também nós usamos uma mistura de reciclagem de garrafas pet 20% ah, de garrafas pet é. e nós usamos também toda a pintura das redes são naturais, não tem nada artificial né? nós temos uma riqueza muito grande no Brasil Sim. pau Brasil né? então assim, nós fazemos e nossos produtos é, a maioria deles, dos produtos que são feitos lá no Brasil eles são feitos artesanalmente, não passa por um inspeção. É, inspeção mas o nosso produto em, em em ele é todo passado por inspeção ele é todo tem por isso que tem prêmios uhum. porque é todo registrado então assim é uma fábrica muito séria né então assim nós temos é, apoio da Embrapa né que é que a instituição né? então assim a UNESCO como já falei uhum. né, premiou porque eles sabem que os produtos são testados e aprovados. E, e, eu eu sei que tem tipos diferentes, sei não? Acho, né? Tem claro. E tem tipos diferentes, é, redes diferentes, porque, Sim. por exemplo, eu vou na Disney, é uma sede que é esticada. Uhum. Se você deita lá, ela te joga isso, pro lado, isso, é extremamente diferente. Isso, isso. Aqui eu lembro na minha casa que eu tinha no Brasil, uhum. ela praticamente ela me engolia. É uma uhum. redinha assim que eu abria com a mão isso. e eu deitava e cabia Sim. eu ali. Porque a rede, as redes feitas na Paraíba, né, por hum. exemplo, elas são realmente. foram fabricadas desde o princípio para dormir, para ter conforto e então segurança. Então, elas te abraçam praticamente. Elas te abraçam. Porque como é que você vai botar uma criança para dormir numa rede se ela não fecha direito? Isso. A criança pode correr o risco de cair, né, se machucar. Que é essa rede esticada que a gente isso. vê na Disney que isso, tem. Isso, uhum. né? Então as nossas redes foram feitas justamente para. Acolher, né? Para ter conforto. E tem rede e de uma pessoa, de duas pessoas? Como que é? Ou é a sim, mesma rede sim, que sim. cabe todo mundo? Não, tem redes menores, hum, né? que é só para uma pessoa. É isso. Porque é, depende do material que é feito. Nós usamos um, um, uma parte na rede que se chama manucaba. Hum. A manucaba é a parte que é, é entre o tecido e os cordões da rede. Uhum. Então, quando se tem aquela manucaba ali, é significa que a rede é mais resistente, ela consegue é, ter mais mais peso, uhum. né? Então assim, às vezes tem peças que tem uma manucaba, tem duas manucabas. E nós temos a rede, que é essa que ganhou o prêmio como a melhor rede, uhum. ela é feita toda de manucaba. Ah, ela inteira, sim. Então ela é toda cheia de é feita de tiras entrelaçadas, toda feita à mão e que é bonito, e, né? é linda demais, é muito linda. É o cartão postal da nossa loja. Né? então assim tá lá na frente do shopping é, é o que atrai as pessoas para para nossa loja essa rede é a queridinha do do do, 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 shopping, do shopping agora é que...